Olá amigos, a paz a todos, meu nome é Nilda, aqui da Oficina Sem Sair de Casa. Então eu vou compartilhar com os amigos uma situação que está acontecendo na transmissão dessa moto. Na verdade eu vim descobrir que era na transmissão agora, mas eu já suspeitava devido o tempo de repetição do barulho, né? O tempo de uma batida para outra era o tempo de uma volta da transmissão, né? Se aumentasse a velocidade, o tempo diminuía. Se diminuísse a velocidade, o tempo ficava mais distante. E também era só quando estava fazendo força, só quando a moto estava em marcha, né, que estava puxando, fazia esse barulho, né? Quando estava mesmo sem fazer força, não apareceu o barulho. Por exemplo, eu parava aqui, botava ela no neutro e rodava com a mão aqui, né? Assim, e o barulho não aparece, ó. O barulho não aparece, ó. Mesmo ela funcionando, se você botasse ela numa banguela e tal, com ela desligada para você tentar descobrir onde era o barulho, você não conseguia ouvir, ó. Então eu vou ligar ela aqui, entendeu? Eu vou botar ela na primeira, vou acelerar um pouco, frear para que ela faça força, que vocês vão ver como o barulho vai aparecer. Olha aí, a moto tá funcionando. Eu vou engrenar a primeira nela, ó, e ela não vai fazer o barulho, ó, porque não está fazendo força. Eu vou acionar o freio traseiro e vou acelerar um pouco para ela fazer força, e vocês vão ver como vai aparecer o barulho. É o barulho assim de um tempo de uma volta da transmissão. Então você pode observar que toda vez que o cadeado da corrente passava aqui, fazia o barulho, tá? Talvez não dê para você escutar bem devido o barulho do motor da moto. Mas toda vez que o cadeado da moto passava aqui, fazia o barulho. Tac, tac, tac. E quando eu botava a moto aqui no neutro, eu rodava, via tudo normal, não via desgaste de alguma coisa que estivesse roçando assim com frequência. E demorou um tempo para mim descobrir. O que causou, o que fez eu descobrir foi a lembrança de que essa corrente um dia ela quebrou. Eu andei com essa moto com a corrente folgada e ela trepou aqui na coroa e chegou a arrebentar. E o que eu fiz para facilitar? Eu peguei e botei um cadeado, né? A gente chama de presilha também, que no caso é essa que vocês já conhecem, né? Você que tem moto conhece, os mecânicos também. Essa dica aqui serve para as pessoas que fazem serviço em casa e para os mecânicos também, ó. Você pode ver que aqui é a presilha, ó, que a gente chama de cadeado. Então, para resolver o problema da corrente ter quebrado, para fazer a emenda, eu coloquei um cadeado novo. E a corrente já estava com uma certa dilatação, tá? Então, quando chegava aqui no cadeado, o barulho aparecia porque a dilatação do cadeado estava menor. E que esse espaço daqui, deste pino para cá, estava um pouco maior do que do pino do cadeado. Aí causava aquele barulho, tá? Então esse barulho ia sumir, mas ia demorar muito tempo até o desgaste ficar igual com o desgaste da corrente. Então eu vou substituir esse cadeado por um cadeado com um desgaste maior, ou então fazer a emenda mesmo sem o cadeado, para resolver esse problema. A gente vai fazer isso aqui e já mostrei para os amigos. Olha só amigos, tirei aqui o cadeado, né, que eu tinha colocado. E aí eu vou fazer uma comparação com os outros que eu tenho aqui, ó. Tenho 3 aqui usados também, ó, estão todos 3 bons. E a gente vai fazer uma comparação com o paquímetro, tá? Porque essa diferença ela é mínima, é quase imperceptível, né? No olho não dá para perceber. A gente tem que colocar o paquímetro para ver
né, se tem um com espaço maior do que esse aqui, ó. Entendeu? Esse aqui tá com essa medida. E a gente pega o paquímetro e joga no outro. Não pode entrar no outro, porque o outro tem que estar maior. Ó. Não entra, ó. Ó. Ele não entra porque ele tá um pouco mais dilatado. Ó, eu vou fazer com que ele entre, ó. Abri o paquímetro e coloquei ele, ó. Ele vai entrar no que eu tirei da moto. Ele vai entrar livre, ó. Livre com folga, ó. Tem até uma folgazinha, ó. Entendeu? Mas é quase imperceptível, mínima mesmo essa folga, tá? Então eu vou colocar um desses outros aqui, entendeu? Que tá, ó, não entra, ó. Quando eu coloco lá no que eu tirei, ele não entra, ó. Eu tenho que abrir o paquímetro para ele entrar, ó. Ó, ele entrou, ó, entrou. Aí lá no que eu tirei não entra, ó. Vai entrar folgado, aliás, ó. Ó, entra folgado, ainda tem uma folgazinha, ó. Mas é uma folgazinha quase imperceptível, é coisa mínima mesmo. Tá? Eu tenho paquímetro aqui que eu trabalho com fio, bobinamento de transformador, né? Vocês veem aí no canal. E eu uso muito paquímetro. Então eu vou colocar esse que tá com uma dilatação maior. Colocar aqui para ver se para com esse barulho. Então a gente vai colocar aqui e já mostrei para os amigos. Então olha aí, ó. Coloquei o cadeado. Tá? Agora a gente vai ligar a moto, tornar, botar, engrenar a primeira e frear para ela fazer um pouco de força para ver se vai acontecer o barulho. Então vamos fazer o teste agora, amigo. A moto já está ligada, vou engrenar aqui a primeira e vou forçar um pouco para ver se vai fazer o barulho. Fazendo força aí, eu tô segurando no freio traseiro e com ela acelerada. Aí você vê que o barulho acabou. Tá? Então essa é a solução para você resolver o problema desse barulho aí que fica quando você coloca um elo menor, né? Um elo menor ou então um cadeado menor. Então é isso aí, amigo. Tá resolvido o problema do barulho da moto, tá? Se você estiver passando por essa situação aí, tiver algum barulho incomodando aí, verifique se foi feita a troca, for colocado um cadeado menor. Se você estiver passando por essa situação aí, então essa é a dica para resolver, né? Quero mandar um abraço aí pro meu amigo Saul, né, do canal aí Saul Monteiro. Também tem muitas dicas sobre moto. Também ele faz aí a restauração de quadro de moto, faz serviço de solda no quadro de moto também. Grande abraço aí pro meu amigo Saul. Peço que você faça aí uma visita no canal dele. Lá tem dicas boas, né, de moto também, né, de mecânica de moto. Vou deixar o link aí do canal dele aí na descrição para vocês fazerem uma visita lá no canal dele. Então você que gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, né, compartilhe com os amigos, eu agradeço e fique na paz.